Hoje vai ter comida mateira aqui, ó. O pessoal já tá pegando a lenha. A galera aqui cavando pra poder fazer a fogueira. Aí, ó, não tem pá, irmão? Não tem pá, usa o que tiver. Ó, a galera tá aqui, ó, fazendo o ovo, tá? Na frigideirinha aqui de alumínio. E o camarada colocou até uma musiquinha aqui pra tocar, ó, enquanto ele tá fazendo a comida. Só que já começou a acender a fogueira. Fizeram um suportezinho aqui pra poder colocar a panela. Esse suporte ficou muito bom. Vai com a mão. É isso assim, ó. O cara não tem o soquete de alho, então ele tá usando a batata pra socar o alho. Raiz, raiz. O pessoal aqui conseguiu produzir uma macarronese. Ficou bom o negócio, hein? Ficou bom. Pelo menos a cara tá boa. Vamos comer pra gente ver, vamos comer. Vou experimentar, peraí. Segura aqui. A minha força evoluiu. Deixa eu ver se tá bom. Tá bom. Pizza na frigideira. O cardápio aqui tá bom. Ó, o pessoal tá tirando um arrozinho aqui já. Ficou ruim não, pô. Ficou bom. Ficou bastante arroz pra mim. Bastante arrozinho aqui, ó. Feito diretamente no bambu. Resultado da pizza. Pizza de frigideira. Ficou ruim não, ficou bom, pô. Ele não comeu. Ficou bom. Tem até um enroladinho de arroz aqui, ó. Comida japonesa no acampamento, irmão. Foi? Pizza, ó. Pizza com ketchup e tudo, ó. Só no acampamento, filho.